Estou te avisando. Que esse alimento de cadáveres devora os corações e os olhos. Onde ouviu isso? Fogo eterno. Já foi suficiente apenas acreditar no poder milagroso do fogo eterno? Temos que disseminar a fé, tentar colocá-la no coração. Se a carroça do vizinho sofresse um acidente. E acima de tudo, observar com atenção. E a chama que é o poder supremo nos proteja e cuide de nós. E ela proteja a nós e a nossos familiares da destruição da guerra. Que ela defenda nossas casas dessa onda de desgraças. Pois tudo que é bom, correto, que o fogo eterno ilumine minha vida. Ah! Oh. Quer dizer... É verdade, estou casado com Deus. Não sei. Eu não ia comprar uma capela com isso.